E aí pessoal, tudo bem? Maravilha? Vamos aí mais uma super dica. Motores Fiat 1.0 3 cilindros Firefly, consumo excessivo de óleo, alteração de marcha lenta e saindo fumaça pelo escapamento. Às vezes ele faz até um barulho de assovio. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Aqui, ó, na tampa de válvula dele, a gente tem esse diafragma aqui, ó, que costuma rasgar e fazer esse barulho aqui, ó, muito forte, um assovio bem forte. Vocês conseguem ouvir aí? Barulho realmente muito forte, né? Olha lá, isso acontece porque o diafragma ele abre um rasgo nele aqui, ó. Isso acontece bastante com os motores Jetta TSI, Cruze também acontece bastante. Eles têm um diafragma parecido com esse, né? Então aqui eu vou ter que fazer a substituição aí, pessoal, do diafragma. Entendeu? Esse óleo acaba indo lá pro coletor de admissão, e aí aumenta o consumo de óleo também, tá bom? Para quem aí tem dúvida aí em relação a esse motor, a esse barulho tá meio perdido, só tirar o filtro de ar ali, ó, e lá na tampa de válvulas, ok, gente? Então é isso aí, grande abraço e até o próximo vídeo.